Sons e Ordem. Mundo ou São Angola? Oi. É o quê? Tá fazendo tipo Mukanda. Gente, nós somos os Tuneza. Vamos ao voto de forma ordeira e pacífica. Nada de confusão. Sim. Eleições em ordem. Estamos dentro. Eleições em ordem. Uma produção. GCI Minuto. Ministério do Interior. Ministério do Interior de Angola.